lugar no mundo onde a sábia natureza combinou cores, sons e cheiros para mostrar seu charme e beleza. Itu, na língua guarani, saltos de água, dão origem a seu nome. Bem-vindos a Salto, destino de imigrantes e viajantes. Acha nesta terra abençoada com o rio Uruguai, o horizonte perfeito para deter o voo, um espaço onde jogar suas âncoras. Uma terra, um lugar, uma história. A paz e a tranquilidade são percebidas ao arribar. Salto lhes dá as boas-vindas com seu calor humano, suas paisagens naturais, herança cultural e arquitetura. Ruas reboantes da história, de uma cidade poderosa e empreendedora. As artes materializam na expressão arquitetônica. A cultura tem seu próprio espaço. Ciência e evolução, história e sabedoria. A tradição, raiz e identidade. Termas del Daimán, a natureza e a tecnologia harmonizam, oferecendo um grande espetáculo. Descanso, relax, longe das preocupações. Onde o tempo para. Onde encontra-se a si mesmo. Onde não existe o estresse. Diversão assegurada de 0 a 100 anos. Torrente majestosa da vida, nexo natural que se une a duas nações, propício para a navegação com alvos diversos, pesca, esporte e artesanal, fauna aquática variado, com unidade de dimensões importantes. Imponente complexo hidrelétrico binacional. Mostra de integração e aproveitamento dos recursos naturais dos dois países, Uruguai e Argentina. Lago de Salto Grande, parques florestados, praias de águas doces e areias douradas, a poucos minutos do centro urbano. Parque aquático, espaço para a diversão de grande e de pequeno, em arredor natural privilegiado, para aqueles que procuram o descanso e relax, para aqueles que preferem um desafio à elevação do valor e da máxima adrenalina.
um lugar onde a fé e a devoção conjugam em arredor natural. Termas de São Nicanor esperam-no para seu descanso merecido. Termas de Larapeí, ao lado do rio que dá o seu nome. Uma parte de Uruguai natural. Aqui, a natureza da matriz. Rainha em toda sua grandeza. Piscinas de águas termais sem iguais. Caminhos que convidam o encontro com a natureza. Oferta termal para todas as idades. Sensações do profundo lazer. Esperam o visitante. Produção Saltenha, reconhecida nos mercados mundiais por sua qualidade dos seus produtos. Música.